história tá nas suas mãos. A hora é agora. Marcelo veio do povo e já sentiu na pele. Só ele pode fazer a virada que nosso estado merece. Pra gente voltar a sorrir de cabeça erguida. Tem jeito. Do interior à Baixada, da Serra ao Maraca, é Freixo. Pra colocar o Rio de Janeiro no eixo, Marcelo Freixo. Nada melhor que um professor, honrado e trabalhador, cuidando de nós na linha de frente. Nada melhor que um vencedor, Freixo governador, um cara que é gente da gente. Família, raiz do interior, um homem de valor, cuidando de nós na linha de frente. Nada melhor que um vencedor, Freixo governador. Eu voto em quem é gente da gente.